Aí, pessoal, nesse exato momento ele vai cortar aqui, ó, tá cortando lá, que essa água vai ficar toda aqui nesse reservatório que ele fez aí, ó. Vamos ver lá, vamos assistir a hora que a água vai correr pra cá. Enquanto isso, você já deixa um like aí. Deixa nós sem like não, viu? Beleza? Até o final desse vídeo. É um videozinho curto, só pra gente ver a sangria, o trabalho desses camaradas. Aqui, foi um buraco bom aqui, ó. Buraco bom mesmo. Sai daí não, daqui a pouco a água vai correr pro lado de cá. Vai prestando atenção aí, fica até o final. Até o final. Enquanto chega o final desse vídeo aqui, você já deixa seu comentário aí. O que você achou do nosso trabalho aqui na fazenda? Isso mesmo, JR Sertão Agrícola. Aqui deu pra ver a hora que a água vai estourar pra cá. Vamos ver o que que vai dar aqui. Daqui a pouco ela cai pro lado de cá. Não esquecendo que aqui tem os dois peixinhos. Tinha, não sei se ainda tem não. Vamos olhar. Se tiver, vamos ver qual que vai ser, como eles vão se comportar, porque vai faltar um pouco de oxigênio, eu creio. Quando a água bater para esse lado de cá, a água tá bem limpinha. Quando ela bater pro lado de cá aqui, certamente a água vai. Ela vai, quando ela chegar para esse, ó, para esse outro lado aqui, ó. Então, certamente quando ela bater aqui, ela vai ficar barrenta, como chama aqui, né? Misturada a água, ela vai ficar escura e vai faltar oxigênio. Certamente se faltar, eles vão ficar boiando. Mas vamos assistir para ver o que vai acontecer com os filhotinhos de peixe que está desse lado aqui. Beleza? Vamos assistir, vamos ver o que vai acontecer. Olha como tá bonito o tempo, olha. Deixa eu mostrar para você o tempo. Vixe, mas se eu voltar para lá, que é para a gente assistir a hora que a água vai pular para cá, viu? Então, não pode sair daqui não, do ponto. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Quer dizer, o que vai acontecer é que a água vai passar para o lado de cá. Essa água aqui todinha, ó. Ele vai jogar para cá, fazer a sangria para ela vir para esse... para esse reservatório que ele fez aqui, ó, certo? Que é para ele poder trabalhar lá onde tem água. Vamos ver então, vamos ver o que vai daí. Daqui a pouquinho, sai daí não, viu? A água já pula pro lado de cá já já, viu? Já já, ele tá cortando lá e ela vai sangrar para cá. Agradecendo a todos vocês pelo carinho, pela audiência. Não se esqueça de deixar o like aí, o dedinho de joia. Você que não é inscrito ainda, já se inscreve, tá certo? Tem um nome aí, inscreva-se, toca o dedo em cima. Olha aí, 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 a água veio agora. Não, não veio ainda. Mas já, já tá vindo, viu? Não é muita, muita, muita não, mas é isso aqui, ó. É uma lagoa não, um pequeno barreiro aqui. Tá crescendo aqui para fazer um reservatório para criando de peixe. E também para fazer, irrigar, para tá... melão, tomate, por via irrigação. Já já, já já sai pra cá o povo. Já já sai, o piloto tá lá, ó. Puxei ele aqui pra você ver lá, gente boa, pegada, ó. Olha. Piloto! Olha lá, gente indo. Olha a água, olha a água, olha a água, olha a água, olha pra perder o momento da água, olha a água vindo do lado de cá, olha. Olha aí, olha aí. Olha a água, olha a água, olha, olha, olha a água aí. Ó, ó, como a água tá vindo, ó, ó. Olha, olha, olha. Olha. Olha, rapaz, a água como tá escura, ó. Ixi, vamos ver como é que os peixes vão ficar aí. Ver como é que os peixes vão ficar aí. A água tá vindo. Deixa eu voltar um pouquinho lá. Aqui, pelo outro, por outro ângulo, para vocês verem, ó. Ela tá chegando aí, ó. Olha aqui, ó. E o piloto tá lá. Aí, ó. Coisa linda. Agora eu vou buscar em outro. Vou subir lá para onde tá a reta escavadeira, ó. Aí, ó. Ó, piloto, vai passar no JR Sertão Cultura, viu? Canal JR Sertão Cultura. Pronto, eu vou olhar lá. Cabra macho aí, foi ele que fez serviço aí, ó.
E aí o tempo tá bonitão aí, ó, pra vocês verem aqui, ó. E a água tá aí, ó. Vai encher e ainda vai. Olha, vai encher e ainda vai sobrar água. Coisa boa. Aí, ó. Maravilha, maravilha. Vamos trabalhar, vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Aí, ó. Coisa boa. Coisa boa, boa mesmo. É a água, como é que fica? Olha. Posso falar com você? Posso falar com você? Pode sair, pode rodar, não tem problema não. Acaba de desenrolar, tá com a gente aqui, ó. Salgueiro, né? É. Deixa eu te falar. Salgueiro. Como é o nome? Naldo. Naldo. Naldo do Salgueiro, cabra macho. Trabalhava na como é que é? Consertando estrada, recuperando, né? Era no tapa-buraco. É o tapa-buraco. A construtora CDC. Muito bem. Aí você trabalha na tapa-buraco e agora tá trabalhando na abre-buraco, né? Na abre-buraco. Aí, trabalha na tapa-buraco agora, ó. Tá trabalhando aqui na abre-buraco. É isso mesmo. Caba macho. Olha aqui, ó. Esse caba aqui é dos que tá... dos colaboradores aqui da fazenda. E aí? Tudo bom? Olha aqui. Seu nome? Diego. Diego? Tem apelido? Dieguinho, já tá com 2 dias que você tá aqui na fazenda, né? Fazenda JR Sertão Agrícola. Olha pra cá, pro pessoal que você é bem assistido no nosso canal aqui. E aí? É legal aqui ou não? Você agora vai enriquecer nessa fazenda, não vai? Vai, se Deus quiser. Aí, o Dieguinho desenrolado, esse moleque é desenrolado. Aí, aí, turma boa. Olha, pessoal, eu vou ficando por aqui. Mas eu quero esperar vocês na próxima matéria aqui no nosso canal JR Sertão Cultura. Valeu!